Fala, povo louco por Jesus, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui ao canal mais louco do YouTube, diretamente desse quartinho de oração, onde sonhamos em sempre te abençoar, trazendo para você uma porção da palavra de Deus. Hoje eu quero falar com você sobre não deixe o passarinho fazer ninho na sua cabeça. Todo mundo aqui conhece essa frase de Martinho Lutero. Martinho Lutero, o grande reformador, ele disse: eu não posso impedir um pássaro de voar sobre a minha cabeça, mas eu posso impedi-lo de fazer ninho. Isso mesmo, eu posso impedi-lo de fazer ninho. O que significa isso? A sua mente, ela pode receber muitos tipos de pensamentos, ideias certas, ideias erradas, ideias moralmente boas, ideias imorais. Tudo pode bater na sua porta. O que você não pode é abrir a porta e deixar tudo entrar. Você tem que ser um vigia. Você tem que saber o que você permite entrar na sua mente, o que você não permite entrar. Um pensamento cruzar a sua mente não significa que você abrigou esse pensamento. Mas se você começa a brincar com ele, se você começa a dar vazão a ele, se você começa a desenvolver esse pensamento, aí você está deixando fazer ninho. Cuidado, porque tem muita gente deixando o diabo fazer ninho, deixando pensamentos do inferno fazer ninho. E com isso, amigo, nós perdemos nossa vida. Os pensamentos são a porta que dirige os nossos sentimentos. E os sentimentos é que provocam as nossas ações. Então, ó, pensamentos geram sentimentos que geram ações. Se você não fechar a porta lá no início, que são os pensamentos, você tem que pôr um filtro. Então, você está aqui andando, de repente vem você vê uma coisa, pensa uma besteira, você imediatamente elimina aquilo da sua cabeça. Ou seja, o pássaro veio, quando ele começou a fazer o ninho, você fala: aqui não. Não, eu repreendo, sai fora, em nome de Jesus. E você não aceita. Assim, como é que a gente elimina um pensamento ruim? Aí é muito fácil. Filipenses capítulo 4, verso 8 diz assim: finalmente, irmãos, tudo que for verdadeiro, tudo que for nobre, tudo que for puro, tudo que for correto, tudo que for amável, tudo que for de boa fama, se há alguma coisa excelente ou digna de louvor, pense nessas coisas. Engraçado que Paulo está dizendo: se pense em coisas boas. Não precisa ser nem em Deus, não. Não precisa ser nem das coisas da Bíblia, não. Mas pense em coisas boas. Pensa no pôr do sol. Pensa nos pássaros voando, pensa numa criança correndo pelo parque, mas mata esse ninho no início. Não permita os pensamentos ruins tomarem conta de você. Não permita o mal abrigar nos seus pensamentos, porque pensamentos geram sentimentos que geram ações. Pai, eu abençoo cada pessoa que me assiste, eu peço ao Senhor, nos ajude a não deixarmos os pensamentos correrem solto. E nós, desabrigados, sofrendo. Pai, em nome de Jesus, eu peço ao Senhor hoje que a tua misericórdia venha e que a gente possa colocar um guarda na nossa mente para não sermos enganados por aquilo que pensamos. Faz os teus milagres na nossa vida. Socorre cada um de nós que muitas vezes temos pensado coisas que não deve. Em nome de Jesus. Se você gostou do vídeo de hoje, me dá aquele like aí, se inscreve no canal. No meu canal do YouTube. Manda esse vídeo para todos os grupos que você conhece. Passa na loja do Lucinha, adquira esse livrinho aqui, Pão Diário. Todo mundo usa o Pão Diário para buscar a Deus, porque aqui você tem o seu devocional diário para você fazer na sua busca com o Senhor. Tem também camisetas como essa, Maranata, da nova coleção da loja do Lucinho, né? E na nossa loja online, acima de R$ 170, se você comprar. O frete é grátis para todo o Brasil. Também, se você sonha em conhecer Israel um dia, começa a sonhar. Tudo começa com uma oração. Então, acessa o site viajecomlucinho.com.br, leia lá o roteiro das nossas caravanas, leia o roteiro das três caravanas que nós temos lá, e você vai começar a gerar isso dentro de você. Você vai ver que tem viagens dessas que nós estamos dividindo em mais de 20 vezes para você vir. Vai ser uma honra ter você conosco numa dessas viagens.